Ministru Obras Públicas, Salvador Pires Ateten, ia kuarta semana ne, nia se apresenta proposta subsidiu bo funcionariu técnico eletricidade central elétrica Hera Nobetano, ia Conselho Ministru Hodihetan apresiasaun. Tambane, nia husu bo funcionariu técnico eletricidade central elétrica Hera Nobetano atu continua halau serbisu ho pasensia no profesional, hodihein desijaun husi Conselho Ministru. Salvador Pires atole hirak ne, ia nia kenarfatin Ministeru Obras Públicas kai kolidili. I hausimu carta husi hau yang staff serne husi direksaun serne e através hau ni dizisira até de kata sira husi subsidio e hanesa ministro tutela hau considera jane ami lori proposta desi semana kotu ke labora hela o hintan home kai para tu abam apresenta pa conselho ministro reta na aprovação mai be ila la aceitável quando itanian funcionário de tel a minha funcionar rase ka sai fali ultimatum miasa de ato a para fali cheni atividade en quanto ministro tau atensau maximu servisu ma kaslos atu insa komoda sirnian exigencia sira e tuir decreto governo numo 3/2020 de 28 de marzo nem sate de katak sira ototu Leliu artigo 33, serviços essenciais serne, trabalhadores serne, tem prestam a fato em serne serviços, se sira la presta sin serviço, sira se retam sanção disciplinar. O caso grave leliu, leliu a hao itene contratado sira be casuais serne, bele retam expulsão. E hao espera que ita la torre na ba, hao nia funcionário serne, sira coopera, sira tene kata ka ministro esforço makasos atau akomoda hari sini situasaun. Ministro Obras Públicas Nemo Sateten, nia parte simona carta exigencia usi funcionario técnico eletricidade central elétrica Hera Nobetano, ia segunda lorong nen fulan abril ne. Antes ne li usi conferencia imprensa, funcionario técnico eletricidade central elétrica Hera Nobetano, declara atu suspende sir de servicio durante estado de emergencia, wang hira sira lahetan subsidio. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN.